Hoje eu acordei, parei pra refletir e tava vendo como que uns bagulho mudou. É que eu cresci a mente e pensei um pouco mais em mim e vi que amigos de copo me abandonou. Eu me afastei daqueles que não deixavam eu andar. Eu me afastei daquilo que brincava eu prosperar e eu mudei as atitudes, o jeito de pensar. Ajoelhei pra agradecer e não pra reclamar. Foquei, a luz da fé brilhou pra me guiar. Direcionado pelo certo eu não posso desviar. Me aprimorei e aprendi com a vida. Lá no fundo do poço quem eu posso confiar. Em quem eu posso confiar. E a glória tá por vir. Espera aí, quem pensa que o trampo tá parado e ainda vai ouvir a história de prosperidade do falido acabado. E a glória tá por vir. Espera aí, quem pensa que o trampo tá parado.